para mais um vídeo aqui no canal. Neste vídeo eu estou aqui para jogar este jogo novo. Eu vou tentar pegar um helicóptero e depois um canhão de guerra neste jogo. É muito legal. Tá, não quero isso, eu quero outro. Ah, não dá, tá, vamos comprar kit médico aqui, né? Senão vai dar tudo errado. Vou aqui. Tá, nós vamos ficar aqui também. Tá, para a gente pegar um helicóptero, a gente tem que ir lá. Vou pegar essa daqui, deixa eu ver. Vai. Tá, pega, mano. Cara, derreter. Tá, nosso primeiro objetivo foi concluído, né? De pegar o helicóptero em 2 minutos. Pegamos o helicóptero em 2 minutos. Vamos lá em cima daquele farol lá. Ah, também tem isso daqui, ó. O maior prédio dessa cidade. Tentei vir aqui. Quem quer ver coisa explodindo? Ali que tá o nosso objetivo. Bem ali onde eu atirei. Não sei o que é aquilo, mas eu acho que é aqueles negócios lá de Halloween. Ah não, é só um pouco. Bora aqui em cima. Ou bora explodir esse helicóptero. Ah não, não deu. Ai, eu não consigo. Ah, não dá.
morrendo por isso. Os caras já sabem que vão virar pó. Calma aí, gente. Calma aí, gente. Eu vou ter que pausar o vídeo rapidinho, tá? Eu não sei o que isso acontece. Tá, a gente já volta, tá? Vou ter que pausar aqui, gente. Voltei. Opa! O que aconteceu com o meu rosto? É uma... Mas bora pegar lá o... Ah, como que era mesmo? Canhão de guerra. Tá. Nossa, que é muito mais rápido. Ó. Aqui eu vou precisar de bastante kit, porque aqui tem muito caro.
Vai, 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 vai. Ai, droga. Vocês ficam loucos aí? É das carros. Vem macaco atrás. Ai, não, não. E agora? Eu não sei como que eu morri, mas... Ai. Eu achei ele. Tirei as folhas. Vai. Vovô.
medrosa salvar. Bora lá, então bora. Nossa, mano, aqui, ó, aquele lugar lá que fiz a guerra. Ah, mano, vai te passar. Ai, calma aí. Bora lá. Isso é luta. Ah, não, não é. Tá de sacanagem, né? Que eu não tô conseguindo entrar aqui. Só por causa que eu já fiz a luta aqui. Opa! Tá. Esse é o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe o seu like, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações. E agora que eu vi que eu tô com R$4.057. Bora dar uma gastada com esses personagens. Eu tenho muito personagem. Muito personagem, na verdade não, né? Muita roupa. Eu só não tenho essas roupas de diamante, que eu não tenho muito diamante, né? E é bem difícil de ganhar também. Ai, virou até. Que raiva. Nossa. Pô, que arma legal. Vou comprar. Ó.
fora, só dessa vez, né? Tá. Gela, pessoa. Ó, vai ver esses policial, ó. Vou gelar todo mundo. Gelar o carro. Eu gelei tanto cara que virou. Ah, mano, que safado, salvando corrida. Essa arminha